Mande os passes, faz aí. Inteira? Não. Metade. Só a primeira parte, é. Ah. Vamos lá. Então vai. Você vê esse meu jeito de pessoa liberada, mas não sabe que por dentro não é isso, não sou nada. Tenho ares de serpente, mas em caso de amor, sou pequeno, sou carente, sou frágil, sonhador.